O mundo estava em guerra contra a Itália e a Alemanha. Hitler, o desumano, tentava sua façanha purificar a raça com crueldade tamanha. Isso tudo aqui era mato. Era. Tudo aí era mato. Areia branca mesmo, de poucas casas tinha. E não tinha de que viver. Era só de mangue, de pescaria, de roça. O pessoal daqui para Caju era de pé, era de animal, de canoa pelo canal de Santa Maria. E quem andava de pé ia num dia para vir no outro. Aracaju era uma cidade provinciana, uma cidade com mais ou menos 70 mil habitantes. A cidade acordava às 5 horas da manhã, com o toque de clarim da polícia militar, anunciando a alvorada, e adormecia às 10 horas da noite, e a cidade toda era silêncio. Havia um movimento, as boates, os bailes, os cassinos, os cabarés e também o ambiente cultural. Acompanhávamos a guerra na Europa através do rádio, através dos jornais e de algum noticiário no cinema, passava um jornal antes do filme. Em 28 de janeiro, o Brasil toma a decisão. Com os países do eixo, cortou sua relação. O sergipano sofreria a grande retaliação. Hitler pretendia bombardear os Estados Unidos, mas ele não tinha como se abastecer na África, chegar aos Estados Unidos e retornar com o mesmo combustível. Então ele precisava ter bases no Brasil. A Alemanha naquela época era a maior potência marítima de submarino. Eles não tinham navio de superfície suficiente, mas o submarino era maior. Quando o Brasil resolveu ficar ao lado do americano, então começaram os torpedeamentos. Submarinos do eixo percorriam o litoral, do Nordeste brasileiro, da Bahia até Natal, do Ceará a São Luís, somente para fazer o mal. O primeiro foi o Baipendi, um navio de cabotagem. Foi atacado de noite, teve toda a desvantagem. Afundou logo em seguida, com toda a sua bagagem. O navio viajava com todas as luzes acesas. E havia festa nessa noite, né? Era 19h45. Um tenente da Marinha Mercante fazia aniversário. Estavam comemorando, né? Muita bebida, muita comida, som, essa coisa toda. Quando, às 19h45, o navio recebeu o primeiro torpedo, né? Imediatamente o segundo torpedo. Veio o segundo. O navio foi ao fundo dentro de 2 minutos. E 2 horas depois, ali no mesmo lugar, outro navio mercante também iria naufragar, pois o U-507 continuava a matar. Era o Araraquara. Outro barco mercante. Era mais um atentado a outro barco civil. No 15 de agosto, no litoral do Brasil, o Aníbal Benévolo foi o terceiro atingido. Também pego de surpresa e todo desprotegido. Afundou em pouco tempo e pelo meio partido. O Aníbal Benévolo era um navio velho. Um rapaz que vinha junto com meu primo no navio, ele disse que o Aníbal abriu que só uma casca de coco, abriu as bandas. Quando recebeu o tropeiro, abriu as bandas. Ele disse que Deus ajudou, que ele arranjou uma tábua, se salvou. Ele veio dar na praia com 3 dias, esse rapaz. Já deu fraco, ele disse que foi colhido na praia por um pescador. Os corpos chegavam à praia na manhã do outro dia, causando muita tristeza ao povo que ali os via. Cadáveres mutilados, mar vermelho e maresia. Mais de 600 mortos naquele ataque voraz contra o povo brasileiro. Que é uma nação de paz. Parecia que aquilo era a obra do imundo Satanás.
correu a notícia que tinha se perdido na vida, estava dando muita coisa na praia. Um dia, segunda-feira, meu pai estava chegando em casa, já de noite. Já de... Olha, menino, estão botando o navio no fundo aí. Estão botando o navio no fundo, vai se acabar o mundo. Naquela época, pessoal, era o mundo acabado. As pessoas mais velhas que tinham carro de boi, só viu os carros cantar de noite, quem estava dormindo só viu o canto do carro de noite, carregando coisa da praia. Uma de manhã eu saí daqui de casa, eu, meu pai e um vizinho, aí nós fomos, chegamos lá, tinha tanta coisa por lá espalhado, era lata de manteiga, saco de farinha de trigo, tanta da coisa, fardo de charque, tudo espalhado por a praia. Deu baleeira aqui, deu uma baleeira com a mulher dentro do rapaz. Você sabe o que é três navios, meu irmão? Trazendo aquelas mercadorias, tá gente morta, gente viva veio pouco. Mas gente morta, né? Com dinheiro. O marinheiro carregava o dinheiro numa funda, chamava funda. Como nós temos essa coxé hoje? Nós não temos a coxé? Então eles eram a funda. Aquilo era de borracha, protegido, para não molhar, no caso de náufrago, não molhar. Dinheiro, muitos apanharam, molhado, era escolhendo as horas para botar no sol, modo povo. E copo que a gente via pobre e ficou bem de vida. Ficou bem de vida. Eles diziam que não foi daquilo não, foi do trabalho, mas todo mundo está sabendo que foi daquele negócio. Naquela miséria que teve. Começaram a chegar muitos corpos. Foi convocado o corpo de bombeiro, a polícia militar, o exército mesmo e os populares para fazer o sepultamento em valas comuns, na praia mesmo, na areia da praia. Aracaju se transformou num grande hospital e num grande cemitério. Agora, muito corpo dos que deu foi na estância. Né? Os pessoal cavavam aquela levada para... É só sacudindo os corpos dentro e cobrindo cadeia. Não dava para enterrar assim, de um, de dois em dois, não. O exército veio para aqui, lá para o final, chamado lugar Rio Vermelho, acamparam lá uns dias para carregar, para transportar tudo que chegava na praia, né? Eles guardaram tudo. Esse tomava até uma tábua que a pessoa achasse na praia, eles tomavam. Aqui em casa, uma vez, eu trouxe mesmo duas tábuas tão bonitas, grandes, eles vêm para aqui e tomaram. Eu sei que veio um sargento e um soldado para fazer, para ficar na boca da barra pela noite, para ver se via o submarino entrar, abrir alguma luz, alguma coisa. E eu ia levar ele de canoa. Eu já fui nos últimos dias, no final, né? Só encontrei um cadáver, né? O esqueleto só com os ossos e o sapato calçado e a cabeça, o crânio, só sem nada, né? Então aí a revolta, para quem? Os italianos, os alemães, que eram os quinta colunas, né? O povo saiu às ruas. No intuito de protestar, pois alguma providência alguém tinha que tomar. Porém, de um jeito ou de outro, alguém tinha que pagar. O Nicola Mandarino foi taxado de espião, de traidor, de nazista. Naquela ocasião, teve a casa incendiada pela grande multidão. Dia 17. Foi encontrado o náufrago, a notícia foi dada ao governo federal. No dia 18, o povo foi para a rua, foi pedir a quebra da neutralidade, foi patrulhar os estrangeiros e os integralistas, que eram fascistas. A cidade toda veio aqui à praça para ouvir do interventor federal, o general Augusto Maynard Gomes, a declaração oficial dos torpedeamentos. Então ele, ali da sacada do palácio, ele fez um discurso muito emocionado, muito vibrante, pedindo muita calma, sergipanos e tal. Mas não adiantou isso, porque daqui a turba saiu para a casa do seu Nicola Mandarino. Nicola, ele era italiano. Aí eu vim de casa, de minha casa para o Jacques Figueiredo, vinha caminhando.
E quando chegou cá, vi aquele pessoal e tal. Não sabia nem o que era. É pedra, é tudo, jogando tudo cabeça, no telhado. Quebra, vamos quebrar as casas de Nicola, quebrar a casa de Nicola, olha. E quebraram a casa. O Getúlio Vargas não teve outra alternativa senão declarar guerra aos países do eixo devido ao protesto de ruas, o quebra-quebra, não só em Aracaju, o Brasil inteiro. Aracaju virou uma praça de guerra. Dias depois, o Parque Teófilo Dantas era um abrigo antiaéreo. Havia o toque de recolher às 6:30 da noite, a sirene tocava, ninguém podia sair na rua. Tinha o blackout, houve uma escassez de gêneros alimentícios, assim, mas fomos convivendo com isso, até que foi passando o medo, né? Uhum. Agora, o povo dizia assim, quer ver? Quem botou o navio brasileiro para o fundo foi o americano para o Brasil entrar na guerra. Mas como é que um submarino saiu de lá da Alemanha para chegar até o Brasil? Não, o problema é simples. Qualquer navio nosso aqui vai na Alemanha, não vai? E chegava aí na África, abastecia, vinha aqui e voltava tranquilamente. Senão nossos navios não chegavam até a África. Entendeu? Então esse é o grande problema. Era fácil chegar aqui. Estou consciente que foram os alemães mesmo, devido a evidências, fomos tendo conhecimento. O próprio diário de bordo do capitão Erochat dá detalhe da hora, da minuto, da segundo, dos torpedeamentos dos navios, qual a posição dos navios navegando pela costa entre Sergipe e Bahia. Ele descreve que o navio estava todo iluminado e estavam realizando uma festa. E eles lançaram o primeiro torpedo, então ele disse com minúcias nesse depoimento dele, no diário de bordo, e que aconteceu isso no Aníbal Benéfico meu. Havia boatos que encontraram manchas de óleo no meio do oceano, que tinha sido um submarino, mas não, aqui em Sergipe não chegou nada de vestígio que comprovasse isso. E a 9 de janeiro, no ano 43, o 507 pagava pelo que fez. Bombas de profundidade matou todos de uma vez. Em 1945, quando a guerra acabou, aqui na praça teve o maior carnaval, o Carnaval da Vitória. Então foi um carnaval que todo mundo se esbaldou. Daí em diante, reinou a paz. Que trouxe essa roupa velha, esse trapo velho de soldado pra nós. Não trouxe nem peste, nem nada. Mas que faísca é essa, Sema? Não dá mais pra nós confiar nela, não, mulher. Passa pra dentro logo, vai, faísca, passa.
que eu vou fazer um café quente pra ver se tu se esquenta mais. Que tá toda molhada, tá toda fedida. Ave Maria, que não tem quem aguente. Ui!